Meu nome é Vinícius França e há mais ou menos 4 semanas atrás eu reconciliei com o Senhor. Mas interessante de algumas coisas que aconteceram há um tempo atrás comigo foi que eu tinha aceitado Jesus, mas eu não fiquei tão constante na igreja porque não conhecia ninguém, é uma sede muito grande, é um lugar muito grande. E tipo, não tinha um certo apoio para poder estar comigo. Por mais que eu já tenha sido evangélico uma vez, é sempre bom a gente ter alguém que esteja do nosso lado nos apoiando. Porque nós jovens, nós precisamos disso, de um apoio para poder estar na presença do Senhor. E eu louvo a Deus por esse lugar, porque aqui tem muito apoio. Mas da primeira vez que eu aceitei Jesus, não tive nenhum tipo de apoio, então eu voltei para o mundo. E cerca de umas 3 semanas atrás, eu reconciliei com o Senhor e aceitei Jesus. E nisso tudo, eu comecei a vir para a igreja, eu comecei a vir aqui para a ADVEC. E eu tive um apoio de um grupo chamado Salva Vidas, um povo assim muito extraordinário, o qual esteve sempre comigo, me ajudou, me apoiou. Mas aconteceu algo interessante comigo cerca de 2 semanas atrás, que por mais que eu tive esse apoio, teve um certo dia, uma sexta-feira, eu recebi algumas mensagens de alguns amigos meus. E eles começaram a me chamar para poder ir para uma festa. É uma festa que há muito tempo atrás eu já queria ir há muito tempo. O que foi que aconteceu? Eu me arrumei, me ajeitei, coloquei uma camiseta, ajeitei tudo, tomei meu banho. Me arrumei. Quando eu cheguei na porta de casa, parece que algo de extraordinário aconteceu comigo. Quando eu botei a chave na porta, eu senti como o Espírito Santo me trouxesse a lembrança de todos os jovens que me apoiaram aqui nesse lugar, de todos os jovens que me ajudaram, de todos os jovens que tiveram uma palavra de apoio para mim, porque eu estava passando por um momento muito difícil na minha vida. O que foi que aconteceu? O Espírito Santo falou no meu ouvido, o Espírito Santo me trouxe essa memória, eu tirei a chave do portão e mandei uma mensagem para o meu irmão, Wilker Galvão, que também se congrega aqui, perguntando para ele se naquela sexta-feira, que era o início de várias festas que iriam ter numa série de sexta, sábado e domingo, teria alguma coisa na congregação. Ele disse que teria reunião de um grupo, reunião de times que tinham por aqui, reunião de jovens, que tinham sempre amigos que estavam do seu lado, que tinham sempre pessoas que iriam lhe ajudar na caminhada. O que foi que aconteceu? Eu perguntei para ele se ele tinha uma camisa dele daqui, da sede. Ele disse que tinha no armário dele. Eu peguei emprestado, tirei a minha camiseta, coloquei a camisa e eu vim para cá. Eu vim escutar uma palavra amiga, eu vim continuar sendo apoiado. Eu vi que o Espírito Santo, ele me tocou por pessoas daqui que me ajudaram, entendeu? Isso é uma conscientização de que a gente precisa ir atrás das almas, a gente precisa lutar por aquelas pessoas que aceitam Jesus. Existem pessoas que estavam como eu, da primeira vez que eu aceitei Jesus, em que vinham para a igreja, mas não conheciam ninguém. E o Salva-Vidas é para isso. Nós estamos aqui para poder lutar, nós jovens estamos aqui para poder dar uma palavra de apoio. Como eu fui apoiado, eu quero apoiar os jovens que passarem por aquela porta precisando de uma palavra da parte de Deus. E eu quero convocar todos vocês, venham, ajude, vamos lá, a série agora é Salva Vidas, vamos salvar as vidas, vamos ajudar. E eu estou aqui até hoje, eu não pretendo sair daqui, eu quero ganhar almas para Jesus e eu sei que também vocês querem junto comigo e vamos ganhar uma para Jesus. Vinícius França, muito obrigado pela oportunidade, Deus abençoe vocês mais e mais e vamos que vamos ganhar uma para Jesus.